da tela, espero que estejam todos muito bem. Simbora para uma transferência, mais uma, a última do ano, né? Estamos já, hoje é dia 30 que eu estou gravando esse vídeo, amanhã é 31, e aí acaba já esse ano, que ô aninho difícil, né, gente? Tá doido? Eu tenho um punhado de vídeo desse ano 2020 para postar ainda, para editar, para postar para vocês. Mas ó, como eu tô gravando esse aqui já nas vésperas, vou postar esse de adiantado. E elas já estão grudando, viu? Porque o negócio com elas não tem modorminha, não. Deixa eu colocar aqui a parte de cima, o jaleco, que meu cabelo tá grande. Aí evita que elas grudem no meu cabelo. Bom, gente, a transferência agora é com elas. As canudo. Ou escaptotrigona canudo, né? Ou se não, escaptotrigona tubiba. As queridas defensivas abelhas do reino das escaptotrigonas, né? Do reino das pretinhas. Abelhas muito queridas, que eu gosto demais. E uns tempos atrás eu até achava que aqui na região não tinha delas. Que aqui, eu achava que aqui na região só tinha mandaguari preta, tubuna e benjoí. A diferença típica, clássica dessas abelhas para as outras escaptotrigonas, né? A benjoí, tubuna e mandaguari preta, no caso, é que essas abelhas aqui são todas pretinhas e não tem listra, seja listra amarela ou listra branca, no abdômen. Não tem listra no abdômen. As asas são de coloração amarela transparente, diferentemente da tubuna, que tem a asa preta transparente, né? Mandaguari preta e a benjoí também tem asa amarela, só que tem listras no abdômen. A imagem está aí na tela para vocês verificarem as diferenças, porque essa imagem eu gosto muito de mostrar ela, porque é a imagem que você usa como base para identificar a escaptotrigona quando você captura elas, ou até mesmo na natureza, porque as pretinhas são praticamente quase todas iguais, né? A isca está bem pesada. Outro detalhe de característica também é o tipo do canudo. As canudas, elas sempre, na maioria das vezes, fazem o canudo pequeno, né? Aqui na parte da entrada. Ou elas podem fazer ele também bem comprido, né? Essa isca está bem pesadinha. É uma isca que está com aproximadamente 70 dias de captura. Já tem um tempinho que já foi capturada aí, ó. Mas onde que tinha sido capturado, o macaco tentou abrir a garrafa pet, mas não conseguiu. Ou pode ter sido macaco, ou pode ter sido outro roedor, né? E elas já estão grudando bastante aqui no macacão, aqui na minha mão também, ó. São abelhas bem defensivas, né? Que gruda bastante mesmo. A defensividade dela não passa disso, né? Ela gruda no, nos pelos, nos cabelos, e dá uns pequenos mordiscões, né? mas nada que não seja difícil de tolerar. Essa caixinha que está aqui no local é de jataí, que eu ia trazer uma isca de jataí, acabei trazendo ela e vou colocar aqui no mesmo local. Essa aqui depois eu coloco aqui em outro cavalete e trago uma jataí para transferir para ela. Vou deixar aqui. Tem essa outra aqui que tem que colocar a abelha também. Bom, eu vou colocar essas abelhas numa caixinha modelo ímpar 15x15 que eu fiz há um tempo atrás, mas não deixei de utilizar o alimentador do tipo labirinto da morada das abelhas. Esse alimentador vai ser crucial agora no momento da transferência. Então aqui está o ninho, sobreninho e primeira melgueira. Essas abelhas aceitam muito bem uma caixinha, os padrões de caixinha para aceitação dessas abelhas é acima de 15x15. Essa aqui já é 15x15, né? 18x18 está de bom tamanho para elas, e também 20x20. São abelhas que crescem os discos muito grandes. A isca que elas estão é uma isca de 2 litros, como eu mencionei para vocês. Eu instalo as iscas aqui de 5 litros, às vezes, entra jataí ou entra formiga. Iscas de 2 litros, que é para entrar jataí, entra escaptotrigona. Aqui é desse jeito, as abelhas são do contra mesmo.
Cadê meu canivete? Aqui é o seguinte, gente, como eu já mencionei em outros vídeos de transferência, eu gosto muito desse modelo de entrada da morada das abelhas, até mesmo o pito de captura, né, que a gente usa nas isca pet, porque olha só, tem a entrada, né, a entradinha serrilhada, que vocês retiram ela facilmente. Então eu vou retirar essa aqui amarela, desacoplar ela aqui do alimentador, né, do tipo labirinto. Beleza, desacoplado. Agora eu vou retirar aqui essa da isca. Deixa eu tirar aqui com cuidado. Ela tá bem pregada. Deixa eu ver se eu consigo tirar ela aqui puxando ela. Aí, consegui. Pronto, retirei o pito. Não danificou nada. Agora eu vou colocar aqui no alimentador. As abelhas vão reconhecer facilmente o pito de entrada, né? Porque não desmanchou o canudo. Bom, agora que eu fiz isso, vamos para a transferência. Tem muita abelha grudando aqui já no macacão e muita abelha grudando aqui nas minhas mãos. Tá me lembrando a caga-fogo. Caga-fogo é outra que tem uma defensividade desse naipe. A diferença é que a caga-fogo não se brinca, né? Essa aqui não, essa aqui só o jaleco protegendo o rosto já está excelente para se trabalhar com essas abelhas. Como eu estava comentando com vocês, são abelhas que crescem bastante, as suas colônias podem chegar aí facilmente a 30, 40 mil abelhas, num enxame bem populoso, né, que tenha espaço suficiente para crescer. Estou colocando numa 15x15, é uma caixa pequena para o tamanho dessa colônia. Porém, a minha visão é a multiplicação em breve. Por isso que eu costumo colocar elas em caixas menores. Porque eu estou sempre multiplicando as espécies de escaptotrigonas que eu capturo, né? Seja tubuna, mandaguari preta ou até mesmo agora a canudo. Essas canudas eu capturei elas em outra fazenda, beirando um vajão, né? Região de muita água. Eu particularmente não me lembro de ter visto aqui na região, na natureza, colônias em árvores dessa canudo. Então foi uma experiência nova a captura delas. E elas tá que grudam, viu? Poderia estar usando até luva, do tanto que elas estão grudando. Bom, a cartolina praticamente já se desfez quase que toda, né? Essa época chuvosa agora é danado para entrar umidade dentro das iscas, né? Na lateral das iscas. E aí acaba desfazendo o papelão, a cartolina ou até mesmo o jornal. Vixe Maria, mas essas abelhas tá grudando bonito, viu? E não é pouquinho não, gente. Beleza. Deixa eu mostrar mais de perto a isca, o tanto que ela está bonita. Elas lotaram da base, né, da ponta da garrafa até a base da garrafa, o fundo, né, seria no caso. Muita abelha mesmo e bem bonito. Deixa eu colocar o outro módulo para já ficar de sustentação, né, para a gente colocar esse sistema de cria. Essa garrafa ela é nova, ainda não havia capturado enxame nela. A quantidade de abelha que está aqui me grudando, gente, na hora que eu abrir a garrafa agora, vai triplicar. Essa é muito defensiva. Mas esse tipo de abelha é um tipo de abelha que eu gosto muito de criar elas e de ter elas no meliponário. Por quê? São abelhas bem resistentes a muitas doenças,
São abelhas que também são resistentes ao ataque de Lestrimerita limão, né? Resistem muito bem ao ataque de limão e protegem as outras demais espécies, no caso já está aí, né? Do ataque da limão. Porque limão não chega perto onde tem colônia dessas abelhas. Vixe, já entraram aqui dentro do macacão. Deixa eu zipar melhor aqui. Agora já está grudando no meu cabelo. A defensividade delas lembra muito a guaxupé. Ou até mesmo a... Como é que chama? Guaxupé ou... A... Arapuá. É defensiva não, pode deixar. Nossa senhora, olha só, gente. Que coisa bonita. Olha só. Esquema de cria e defensividade no grau. Show de bola. Esse aqui depois usar copo ele aqui da isca. Aqui está o sistema de cria jovem, novo. Lembrando, são abelhas, assim como as outras demais escaptotrigonas, né? Que tem uma fragilidade muito grande com a questão do forídeo. Então na hora de transferir, transfiram com muito cuidado para evitar perdas. Perdas pelo forídeo, né? É como eu sempre menciono para vocês, esse tipo de abelha, as escaptotrigonas em si, né? Quando eu vou realizar a transferência, eu não costumo colocar potes de alimento junto, né? Se der para me separar e não colocar junto na caixinha, eu não coloco. Olha só que beleza. Show de bola, né? Vamos ver se a gente já consegue tirar aqui facilmente, porque o sistema de cria é envolvido por cera, né? No caso, um invólucro de cera. Que perfeição mais magnífica das nossas canudo. Lindas demais. Tá pingando mel aqui, ó. Tem potes na parte de baixo. O duro é quando acontece esse tipo de coisa. Que os potes estão muito pregados ao sistema de cria. Então se eu for tirar, o que, que acontece? Aí vai melar o restante do sistema de cria, vai rasurar, aí atrai forídeo. Então do jeito que eu tirei aqui, eu vou colocar na caixinha. Bem apoiado na lateral da caixinha. Porque aqui nessa caixinha não dá para mim colocar no centro, né? Não dá para colocar no centro porque não tem frisos laterais que segura esse sistema de cria. Mas aqui não tem importância eu colocar na lateral como eu fiz aqui nesse caso. Por quê? Aos tempos as abelhas vão se ajeitando e elas vão enlarguecendo os discos, agora que tem espaço, né? Vão enlarguecendo os discos na lateral, para as lateral da caixinha. E aí depois de algum tempo, né, certo? E depois de alguns meses, você vai fazer a revisão, os discos estão completos na caixinha. Dá pra gente perceber também que os discos passaram do sobreninho, porque a isca é alta, né? Então passaram do sobreninho. Então passaram para a melgueira. Nesse caso aqui eu coloquei a melgueira e não vou colocar a divisória. Vou deixar as três partes juntas, né? Aqui na isca temos uma quantidade X de abelhas. Vamos bater elas aqui dentro. Show de bola. Pensa na quantidade de abelha que tá grudando em mim. Tá grudando aqui na barriga, tá grudando nas mãos. Mas tá bom. Aqui na parte do fundo da garrafa sobrou uns pequenos discos. E acredito também que seja mel e pólen. Olha só. Aqui no fundo da garrafa, gente, tem mel e pólen. Um pouquinho de disco, mas disco nascente, de forma de pupa, né? Não vou colocar.
tem até pólen que foi aberto, ó. Olha só. Pólen que foi aberto no pote. Isso aqui para atrair forídeo é daqui para ali. Não costumo colocar. Nesse alimentador tem aqui a parte para a gente colocar alimento. Eu posso estar colocando alimento para elas daqui uns 3 a 5 dias para fortalecer esse enxame. É interessante colocar a partir dessa quantidade de dias, porque se eu colocar alimento agora, elas vão preparar para reestruturar tudo isso aqui. Então elas vão estar dedicando em reestruturar tudo isso aqui e proteger a colônia contra forídeo. Se você coloca alimento, não é interessante agora. Daqui uns 3, o ideal é 5 dias, ou até mais, né, uma semana após a transferência, você pode estar colocando alimento. Esses potes aqui, eu posso estar colocando também. Só que é interessante deixar elas reestruturar tudo a bagunça que a gente acabou de fazer. Então daqui uma semana, você pode guardar na geladeira, daqui uma semana você vai fornece para as abelhas. Porque aí já vai estar tudo reestruturado. Se você fornecer, mesmo que pode atrair forídeo, as abelhas dão conta de combater e de se proteger. Então tem abelhas aqui, é claro, né? Vamos bater elas aqui, ó. E a gente capta só as abelhas, né? Vê se sobra um pouquinho ou outro, mas a maior parte está aqui dentro. Deixa eu colocar mais longe aqui. Beleza, gente. Tá show de bola, mas show de bola sem medo de estar show de bola. Aí. A isca é o seguinte, a garrafa pet, a gente pode soldar ela com fita adesiva, voltar para capturar a abelha novamente, tem grande chance de capturar das mesmas, assim quando tiver na época de enxameação delas na natureza, ou outra espécie. Deixa eu pegar a câmera aí para vocês verem de perto. Então temos aí uma transferência de canudo, Scaptotrigona tubiba, realizada com sucesso, numa caixinha 15x15. Então, como eu mencionei, né, os discos foram colocados como o tamanho deles era no formato de uma garrafa de 2 litros. Foi colocado na lateral. Aqui elas vão crescer eles agora para as outras laterais restantes. Tudo que está ali no fundo, elas vão preencher, né, e vão se ajeitar. Posso colocar no meio, Guilherme? Pode, se sua caixinha fornecer, se tiver aquela divisória que fica entre o ninho e o sobreninho, que é a divisória triangulada, que dá para posicionar os discos centralizados, pode usar também. Como eu não tenho, coloquei na lateral. E aí elas vão enlarguecendo os discos. Show de bola, gente. Tirando a defensividade delas, são abelhas espetaculares. Que se você capturar elas aí, utiliza um macacão que protege o seu rosto e pode criar elas tranquilamente. Até recomendo. E questão do mel, viu? Para quem tiver dúvida aí, é um mel de excelente sabor. Não tem nada de toxicidade por elas ser pretinhas não, viu? É um mel extremamente saboroso. Produz pouco. É um mel que tem a produção regrada. Elas produzem aí no máximo uns 600 ml de mel por ano. Às vezes pode chegar mais do que isso. Depende a genética do enxame, a caixinha que elas estão, o local, a região, questão de florada, né? Mas é um mel muito delicioso. Ah, Guilherme, compensa eu criar elas comercialmente para produção de mel? Bom, se tiver bastante enxame, até compensa, né? Nossa, mas elas estão grudando infernalmente aqui na minha barriga. Tá doido. E elas beliscam doído. Aí toda hora eu sinto a pontada na barriga. Ela só dá um beliscãozinho doído, viu, gente? Não ferroa, não libera nada que possa ser prejudicial, não. É só o beliscão mesmo que dá um apertinho assim na barriga mesmo. Então é o seguinte, gente, criar elas para questão de produção de mel, comercial de mel, bom, não compensa muito, mas venda de enxames, vender enxames delas, matriz na caixinha é uma boa opção. Um enxame desse aqui no mercado hoje é uns 450 na caixinha matriz, né? Na isca chega quase 300 reais, preço que eu vejo aí o pessoal cobrando. Vocês podem vender enxames, no caso, né? Ou elas são abelhas que produzem muito pólen, produz mais pólen do que mel. Podem estar
retirando o pólen para consumo, né? Que é um excelente produto para a saúde. Cara, mas tá grudando demais. Na próxima vez eu vou vestir o macacão por completo. Eu vou encerrar o vídeo, gente, porque tá grudando demais. Muito obrigado pela visualização de todos. Se inscreva no canal, não deixa de curtir os vídeos se vocês gostarem. Feliz ano novo para todos vocês. Que esse ano de 2021 seja maravilhado por Deus. Que essa lambança que teve esse ano de 2020 de pandemia, de vírus, de tudo, seja encerrada em breve, para que a gente possa voltar a se encontrar nos eventos, nas viagens em si. Que Deus proteja cada um de vocês, toda a família de vocês, e que vocês possam conquistar tudo aquilo que almeja, tendo muita saúde em primeiro lugar, né? E Deus no coração, que vocês podem ter certeza que vocês vão conseguir conquistar tudo aquilo que vocês objetivam, tá ok? Muito sucesso, muitas abelhas para todos vocês. Valeu, um grande abraço e até o próximo vídeo ano que vem, né? Deixa um like aí, ó. Essa transferência merece o like de vocês e o compartilhamento, viu? Porque pensa no grude. Olha só, olha a barriga, cheia de abelha. A telinha, as mãos. Mas a gente faz porque a gente ama. Então a gente enfrenta ela. Valeu, quando tiver na hora de revisão, futuramente, gravo vídeo novamente. Valeu, gente, até mais.